Ó, pega por cima. E por baixo. Põe uma mão em cima e Se ela outra me arranhar, vai doer. Ai, ela não arranha. Pega logo. Ela é recém-nascida. Tô tentando, calma. Ó, pega ela por aqui. Kailane, abre um pouquinho as pernas dela. Não, peraí, gente. Eu tô pegando, tá? Vai, menina, já vai dar 1h da tarde. Nossa, já vai dar Aí, ó. Vai, amiga, ela não morre. Eu tô com medo de apertar. Não, ela não vai nem sentir tanto pelo que ela tem. Tá. Igual você não sente quando a gente pega. Deixa eu ver a cara dela, calma. Viu? Ela não morde. Vai, então vai logo. Vai logo, querida. Olha a hora. Tá. Mano, tá. Vai. Mas não é pra 2, pegar. 3, É pra você pegar e 4. ficar um pouco. Pra você Vai ver que ela não logo. vai morder. É. Pera. Deixa eu esperar. Deixa eu esperar. Ai, meu Deus. 1, Pronto, já tem Dois. sua coragem. 3, 4, Olha minha mãe, ela quer que eu 5, vá embora. 6, Ali, ó. 7. Não é. Não é? Ah, tá. Apareceu. 8, 9, 10. Pega. Calma, gente. Calma. Vai logo! E daí? Mano, ela é recém-nascido ali, só. Coloca a mão na boca dela, não morde. Passa a mão pra você ver, só vai sentir Ó, a gente, baba. já tá passando a mão. É um sacrifício, porque eu nunca passei a mão no cachorro. Gente, já passei. Então agora vai. Agora pega. Igual você pegou aquela hora. Vai. Coloca por baixo. Que susto. Nossa. Tadinha, vai. Se ela tá morrendo de frio. Não, deixa ela entrar, coitada. Não, ela tá Não, ela tá morrendo de calor. Olha o sol. Vai logo. Vai! Finge que é um nenenzinho. É, fecha os olhos, imagina um neném. Imagine seu irmão. Tá, não vou jogar. Imagine seu irmão. Pequeno. Vai logo. Vai logo. Pode pegar. Ó, pega ele por baixo. Sim, ó. Pega ele assim, ó. Com uma mão, ó. Ah, não, ele tá arranhando o seu dedo. Não tá, olha isso. A minha mão saiu normal. Ah, quieto, vamos? Vamos, gente. Vamos. Não, pega, vai. Não, ela vai pegar. Tá indo pro Facebook, vai logo. Nossa, se postar uma mancada. Vai, meu. Ô, olha a hora. Pega. Tá. Tá, então vai. Tá? Tá bom. Kailane, não, ela tá caindo, Kailane. Vai, meu. Minha mãe daqui a pouco tá vindo me buscar aqui na escola. Ela vai pensar que eu morri. Pega. Nossa, como que eu pego esse bichinho que tá se abaixando? Isso, pode pegar isso. Pode pegar. Ela se mexe. Solta. Ó, fica segurando por